Ô Vitor, o que aconteceu que você passou reto na curva? Oi? O que aconteceu que você passou reto? Que curva? Aqui, lá, na curva, ali embaixo, todo lugar, mano. Eu não sei, vim pra cá não, louco. Passou reto na Anhanguera, queria ir parar onde? Oi? Lá no Serra Azul, né? Eu parei em Pirituba, mano, o rolê foi top. Eu fui pra Pirituba, depois eu fui até o final de Jundiaí, entrei errado, passei aqui, fui pra lá. Se nós não grita, você passava reto de novo. Cê é louco, esse rolê aqui foi bom. Os caras devorando tudo aí, ó. E aí, Brunão? Primeiro rolê do motoblog, o Brunão veio hoje, ó. Ó o carioca aí, ó. Caralho, mané! Caralho, viado. Ai, cara, cadê o alemão? Ô, alemão, os caras tudo passam reto, né, mano? Fica se perdendo, né? É. Olha, dá um salve aí, Fabinho. Os caras só comendo, monstro. E aí, Zed? Ô, e aí, Zed? Começou a desmanchar na Anhanguera, velho? Soltou o pezinho já. Começou a desmanchar. Você passou por cima do bagulho. Eu passei por cima? Eu não vi, não, pô. E os caras vão encostando aí, ó. Com os rangos pesados. Olha o Diegão ali, ó. Hoje a gente tá na Frutarias Rondon aqui com o pessoal. E aí a gente vai mostrar um pouco das motos pra vocês aqui, fechou? Esse é o bondezinho da gente, tá aqui as motos paradas aqui, ó. E se pega aí, tem pouca moto hoje, tem muita moto não. A galerinha aí. Dá uma passada aqui do outro lado. Mas aí tem muita pouca moto hoje. Ó, o mano aqui já também tem marcha no Israelzão. E aí, filho, tá achando do rolezinho? Ótimo demais, é louco, mano. E as adrenalina? Porra! É louco, hein, mano? Deitando nas curvas, 200 é pouco. Tá esperando os caras, velho. Tem hora que demora que ele tá esperando, né? É, mas agora vai acelerar. Agora dá pra dar uma aceleradinha. E estamos soltando Rondon aqui, vamos encostar com a galera. Hoje o rolezinho foi diferente aqui. Pessoal. Caralho, mano, vocês pegaram a mesa dos caras, velho. Falta de educação, mano. Já tá na mesa, mano. Encosta ali, ó. Senta ali, cara. Tá ali, ó. Pode encostar ali. E aí, Tico, o que você tem a declarar pro Dan aí? Ô, sem zoar porque vai pro YouTube. Como que é a vozinha aí? Cachorro, cachorro, vem com a gente, cachorro. Fala, cachorro. Ô, agora ele falou que tá com uma bike lá que vai dar um couro em mim, ó. De bike? Aí, faz um convite, cara, você traz ele um dia na garupa, não traz não, das Red? Vem, Dan. Aí, Dan, o Tico falou que vai trazer você na garupa das Red aí, ó. 299 no painel, fala cachorro. É isso aí, tamo junto. Ó, mano, o cara comeu um monte de salgado, agora já tá comendo espetinho ali, mano. Ô, e aí, espetinho com. Tá comendo espetinho com o que aí? Mostra aí pra gente. Maionese. Com maionese, mano. Espetinho de frango com maionese. Esse aqui tá do Red Bull, ó. Acordou agora no mínimo, né? Ô, o que aconteceu ali na Anhanguera? Foi a Red ou a XJ6 que começou a desmontar? Cara. A Zed desmontou, viu? Desmontou não, pô. Tava desmontando, né? Não, oh, mas também Zed que é comprada pelo Ulisses, né, mano? É. Não tem jeito, vai desmontar, né, velho? Escolheu, Ulisses que escolheu. Ah, então é por isso que desmontou, mano. O problema tá aí. Ó, isso aqui tomou a mesa do rapaz ali, ó. Teve de sair. Como é que você senta na mesa do cara assim, vendo que tá ocupado? Fazer o quê? A gente tá com fome. O outro passou reto umas três vezes ali, ó. Chegou chorando. Acho que vai ter que trocar o óculos, hein, Vitor? O problema é o óculos, ó, tá embaçando, mano. Tá suando. Uma pedrada na mão. Mais um bonde aí, ó. Sem zoar, hein? Vai ficar não, mas um alemão não. Dá um salvinho aí, rapaziada. Dá um salve aí, alemão. E o que aconteceu com aquele ali? Aquele ali quase virou sanduíche de carreira. Dá uma declaração aí pra nós, o que aconteceu com ele? Você tá cagado? É, só um pouco. O cheiro tá. Qual foi que aconteceu? Você passou, mano, reto? Eu ia passar reto na real, né? Mas todo mundo vindo bolado, aí eu vi que tinha um caminhão, foi dar pra ir na frente do caminhão. Só viu a fumaça, só falou, tá dando um tsunami, pegando fogo na Anhanguera, na fumaça e a buzina. Caminhão, ainda quase você vai no guarda de reis ainda quando saiu. Foi pro canteiro. Não, eu ainda peguei ainda um pouquinho, porque eu, na hora que eu cortei, ele tava bem na minha linha. Aí eu joguei um pouquinho pro canteirinho, aí quando eu fui ver, já tava no meio do mato. Ele ativou o modo Big Trail na Phaser, foi isso pegar grana. Isso aí é uma experiência pra próxima, né, mano? Exato. Na próxima, você vai fazer isso aí de novo? Passar reto. Não vai, só basta ele subir na moto. O alemão, o seu primeiro rolê que você deu com a gente, o que aconteceu? O seu primeiro rolê na Raposa? Foi o que aconteceu? Dá um depoimento aí. Na contramão, no outro acostamento. Esse aqui, família, o primeiro rolê com a gente foi pra contramão.
Foi dentro do mato um pouquinho, ainda não foi? Repentão. Comprou agora de vez. Aquele gosta de ir pro mato. Mano, foi ou não foi, alemão? Não foi a primeira vez? Vindo, mano? Bagaceira. Você tava aqui, com a gente, assim, cara? Ah, mano. Eu tava na frente. Eu gosto de andar sempre na frente. Ô, Filipão. Falei, hoje você trouxe um... Cadê o visitante? O Fabião aqui da Tag 1200, hein? E é isso aí, família. Foi dar bom na CBR600 na volta. Sério? Pessoal, gente, fino, bom nada. Vai dar um couro. Pô, tá aí, anda pra caralho. Moral, qual que é? 800 ou 1200? 1200. 1200? Anda, mano. Dá couro na CBR. O Fábio da corretora de seguros, precisar de planos, saúde a mil, Sul América Bradesco, tamo lá, tá? E é isso aí, família. WW Max Saúde. E é isso aí. E o seu garupinha que você trouxe hoje, cadê ele? Tá ali, ó, cadê ele? Como é o nome dele? Chama ele lá. Chama ele lá. Pô, vocês lá, só chama ele. Como é o nome dele? Chega aí, meu genro. Ô, Caio, chega aqui. Não, dá pra ele com adrenalina lá com você. Chega aí, Caio. Tá tremendo. Chega aí, Bruno. Costa pra cá, amor. Costa ali do lado do Felipe. Ele já tá mandando mensagem pra mulher. Moça! E aí, qual que é a adrenalina, qual que é a sensação de andar na garupa do Felipe, da Bandite? Parece que você tá num mini foguetinho. Mini foguetinho? Tá decolado. Pô, e você falou que ele passou no meio de dois caminhões. O que tava acontecendo? É, eu vi dois caminhões, falei, ah, beleza, vai esperar e tal, né? Na hora, ele falou, minha perna já até fechou, parece que ia bater. Mas ele falou que parecia um... Vai ficar vermelho, calma. Como é que fala? Parecia um macarrão no meio da moto, ficou bem fininho, com medo. Ai, caralho. É isso aí, família. Segue lá, ó. Amor pro motor, o Wellington Motoblog. Você não me entrevistou. É, né? Ah! E aí, Diegão, prazer? Beleza? Prazer, tudo bom? Meu lindo. Sem zoeira que vai pro YouTube, peraí. Dá licença. Ó, sem zoeira que vai pro YouTube. Felipe Barba, aí, de Barba, vamos conversar, né? Sério. E aí, você colocou um G-Scape lá na Hond? É, G-Scapão. E aí, o que você tá achando? Tá da hora? Top, barulho. Ficou da hora o barulho, hein? Na frente dos caras. É isso aí, mano. Gostoso. Parabéns. Ficou gostoso do barulho? Lindo. Ai, caralho. O G-Scape é pra chamar o alemão na bota. Alemão, Bandite, CBR. Tá ouvindo, Felipe? Isso aí, mano. É, falar até papagaio falar. É, fica quieto, né? É isso aí, rapaziada. Na cara dele, Felipe. Pergunta se o. Olha, o Vitor aqui veio. No canal, aqui com a 650 da chinelada na minha. Ô, cadê o Vitor? Cadê o Vitor? Já chegou? Passa direto de novo no lanche. Passa direto. Olha ali o Vitão ali, ó. Direto no lanche também. Passou direto no lanche também. Tá vendo aí, ó? Barba de arame. É uma barba de arame aqui, cara, ó. É, isso tá mais pra barba, barba de dele. Bote, ele falou que na próxima vai amarrar a xuxinha na barba aqui. Amarrar, tem que amarrar, senão... Dá pra dar uma melhorada. Tijotinha começou a desmanchar no rolê. Red, tudo desmontando aí. Tijotinha tá pedindo novo pra tentar nas curvas, não. É? Fala que Red que é, né, caralho? Mano, eu acho que é uma Red azul. Azul com branco. Acho que é um azul com branco, mano. Tava desmontando. E é isso aí, família. Tamo junto.